Bora lá, galera, pra live. Fala aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais uma live aqui no canal, beleza? Galera, eu quero perguntar umas coisas a vocês aqui nos comentários antes de começar essa live. Galera, eu quero estar perguntando a vocês se vocês querem que eu grave essa live. Eu mostrando a minha cara, se vocês querem a live assim normalzinha mesmo. Se vocês quiserem, eu a mostro agora, galera. É nessa live que eu vou mostrar, beleza? Vocês que sabem aí. Tô só vendo aqui as coisas aqui na live, se a live tá rodando direito. Tá assim. Beleza. Vamos lá, galera. Comenta aí, comenta aí, comenta aí. Pra não poder dar vendo. Vamos lá, galera. Comenta aí. A live tá rodando. Beleza, a live tá rodando assim. Delícia. Ai, delícia, tá rodando. Tá rodando, galera. Tá rodando, tá rodando. Tá travando. Tá travando a live, eu acho. Sei lá, não sei. Vamos lá, galera. Vocês querem que eu amostre a cara ou não? Se vocês quiserem, meu filho, mostra agora, tipo, bebê não, meu filho. Nem fantasma pra esconder a cara. Ai, meu Deus do céu. Tô meio doente ainda, galera. Vamos lá, galera, comenta aí. Comenta aí embaixo se vocês vão querer que eu mostre a cara ou não, menino. Os comentários de vocês aqui não tem nada. Então vamos lá, né? Vamos começar aqui a jogar. Eu vou entrar, vai adicionar um servidor, galera. Sim, vai adicionar um servidor. Deixa eu ver. Mas será que o servidor de Moro tá vazio? Se eu não me engano, é assim, ó. Cai. Não, é. Não, não é assim, é assim, ó. Cai, craft. Kaicraft, deixa eu botar esse aqui pra cá. Beleza, é Kaicraft 2. Ah, velho, vamos lá ligar aqui a webcam. E aí, galera? Beleza? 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 Pois é, então vamos lá. Sai aqui, beleza. Pois é, kaicraft.ddn.net. Deixa eu ver se funciona. Merda. Beleza. Tem quantas pessoas assistindo? Não tem ninguém. Beleza. Nossa, que lixo. Tá cheio, galera. O servidor tá cheio, mano. Tá lotadão. Vamos acionar outro, então. Canal de Bad Rock. Beleza. Vamos botar aqui bw.net. Não, .b. lbsg.net. Beleza. Bad. Tem ninguém assistindo, que é isso? Já caiu a live? Não sei. Mas não caiu, não. Caiu não. Beleza, o servidor aqui conectou. Vamos lá, conectar aqui no servidor. A live tá rodando. Deixa eu ver aqui se a live tá rodando. Tá um pouco travado, velho, a internet, eu acho. Opa, desculpa aqui, galera. Tem que destravar, velho. 4 likes na live, beleza. Galera, já vão deixando o like aí de vocês pra estar ajudando a live, beleza? E compartilha aí. Quem quiser tá conversando comigo, me conhecendo melhor, é só passar aí no link aí na descrição. Vai ter meu canal. Meu canal não. Vai ter meu Twitter. Vai ter meu Twitter e meu Face, beleza? Então passem aí, ó. Se vocês quiserem me conhecer melhor, beleza? Conversar comigo e tal.
que eu... Ui, meu Deus do céu. Que eu vou estar lá falando com vocês. Beleza, agora vamos esperar que o servidor abrir, né? Beleza. Pessoal, aqui, mano, tá muito lento. Deixa eu ver, não abriu nenhum ainda. Galera... Desculpa aí. Bora, meus filhos, abra. Tem uma raiva disso, cara. Demora demais pra abrir, ó. Demora demais pra abrir esse servidor, velho. Que é isso, mano? Bora, servidor. Tô falando comigo aqui, mano. Quem é esse cara? Ah, sim, é o Matheus. É o Matheus, galera. Se inscreve aí no canal dele, beleza? Deixa eu abaixar aqui um pouco. Se inscreve aí no canal do Matheus, galera, beleza? Ai, meu Deus, que frio. Cara, eu posso fazer um cartão pra tu. Ai, meu Deus. Bora, meu filho. Daí vai abrir um, galera. Boa, vai abrir um agora. Não sei se vocês estão me ouvindo muito, velho. Deixa eu botar aqui. Só tirar aqui um pouco, galera, o carregador. Salve, Eric. Salve aí pro Eric, galera. Deixa eu ver aqui. Tudo ok, beleza. Vou botar o fone, galera, pra ficar melhor, mano. Porque... Manda vocês aqui. Beleza. Que aí? Vai tá. Deixa eu ver.
Tá rodando direito, galera? Salve aí, Eric. Deixa eu ver. Sim, tá rodando direito, galera. Beleza. Vamos voltar aqui. Tá aqui. Beleza, tá rodando direito, né, galera? Vamos lá, tá rodando direito aqui pra mim, agora eu tô vendo melhor. Tá rodando a live. Tem uma pessoa assistindo. Vamos lá, vamos entrar aqui no servidor de novo, galera, que nós acabamos saindo sem querer. Vamos lá. Vamos jogar aqui, tentar entrar numa partida, né, velho? Porque o servidor é lotado, mano. Que é isso? A pessoa fala comigo. Na hora que eu vou gravar, os pessoal vêm falar comigo, mano. Que é isso? Que é isso? Bora ver se abre. Bora, meu filho, abra. Galera, comenta aí se a música tá muito alta. Se tiver muito alta, eu abaixo. Se tiver muito baixa, eu aumento. Beleza? Comenta aí. Beleza, abriu aqui, ó. Boa, vamos entrar. Entramos, beleza. Conseguimos entrar em uma partida. Agora é só, meu filho, agora é só mitar. Nós conseguimos ganhar, né? Porque como vocês veem aí, o servidor de Bad Bros tá bugado demais. Meu Deus, eu errei. Como que eu errei? Como que eu errei, velho? O servidor de Bad Bros tá bem bugado, galera. Tá muito ruim de jogar. Agora eu não acerto mais. Beleza, vamos tentar. Ui. Ai daí, deixa eu ver. Não, tô gostando daquele cara ali não, mano. Que burro, velho. Olha aqui, moleque. Ah! Só que ele cai lá embaixo. Vai começar a partida e bora lá. Bora lá começar a partida, galera. Começou, vamos lá. Ah, mano, os caras ficam em cima do tijolo. É de dois, é de time, é dois, eu acho. Dois, é? Sim, é dois. Dois no time, galera. Galera, vai comentando aí. Tem uma pessoa assistindo, beleza. Vai comentando aí como é que tá a live. Se a live tá... Barulho, é. A música tá boa, se o volume da música tá bom. Ou se tá muito alto, comenta aí. Porque se tiver, eu vou tá ajeitando. Ai, meu Deus do céu, tô bem gripado ainda. Pegar aqui bloco. Ah, meu Deus, peguei bloco demais, tá olhando ali pra live. Sai. Calma, vamos lá, velho, que eu não quero morrer. Feito a mula, não. Vamos. Acho que essa live. Ah, meu Deus, ah, não, só falar, velho. Ai, meu Deus, galera, tá vendo? Vocês estão me vendo pessoalmente como eu sou burro pessoalmente, velho. Tá dando uma coceira aqui no oi, armaria. Ai, ai. Olha, eu tô vendo ali eu na live, eu caio. Ai, meu Deus, como eu sou burro, velho. É, galera, sou burro mesmo até lá. Ai, meu Deus. Quem é uma menina que tá no meu time, velho? Sério isso? É, tem o preconceito não. Mas vamos lá. Vamos lá, nós vamos ganhar. Mesmo assim, nós vamos ganhar. É mulher, mas vamos ganhar. Nossa, eu tô jogando e assistindo a live ao mesmo tempo. Que doideiro. Beleza, vamos lá. Agora nós chega naqueles map, velho. Agora nós chega lá nas paradas lá, nos Paranauê doido. Ah, não, velho. Thank you.
vamos lá, galera, vamos lá. Eu já tô meio idiota, meio abestado, caindo feito uma retardada, burra, um idiota lá embaixo, ai, gente. Porra, aí, não. Tô querendo comprar armadura, eu tô querendo comprar armadura, eu tô querendo comprar bloco, meu filho. Tinha só os eletrônicos aqui, ó. Cara ali tá. Não, vou pegar isso não, vou pegar umas picaretas. Beleza, já comprei isso aqui umas 10 vezes, né? Beleza, tem um bloco. O cara ali tá. Tá assistindo eu, velho. Eu tô assistindo eu. Ah, cara, pega, bota o bloco aqui, bota aqui. Beleza, nossa, que susto. Eu não vou cair não, velho. Não vou cair, vou até ligar vazinho, calma, o bloco acabou. Opa, não vou cair. Não, não vai pro lado, vou ficar no shift, velho, que eu tô com medo de cair, mano. O boneco tá indo pro lado sozinho, oxi. Que é isso, boneco, armaria, mãe de Deus. Meu Deus, galera, que dub. Vai numa uma passarela aqui, porque senão eu vou morrer. Bora aqui, bota. Hã? Bota aqui, bota ali. Oh, legal. Nossa, que animador. Vamos lá, galera. Nossa, o verde aqui, velho. O verde. Vi uma passarela gigante. Mano, se eu cair aqui, eu vou ficar puto. Eu vou ficar puto se eu cair aqui. Cheguei. Body bees, porra, body bees. Ai, meu Deus do céu. Ai. Calma, mano. Revolta. Revolta é comigo. Morri, galera. Morri. Vamos lá. O cara me matou, o cara tava com espada, velho. Ora. Salve aí pra quem tá na live. Quem tá na live, deixando o like aí, compartilhando a live aí, galera. Vai compartilhando a live aí com os amigos de vocês no Facebook, no Twitter. Vai compartilhando aí. Eu acho que agora eu tô sozinho, meu time não acho que me deixou. Viu que eu era muito burro e acabou indo-se embora. Não protegeu nem a cama. Eu tô nem vendo, não. Também protejo, não. Vamos lá. Não gosto dessas eletrônicas aqui não. Hã? O computador apagou, meu Deus. Deixa eu tirar aqui essa eletrônica, véio. Deixa eu botar outro tipo de eletrônica. Manda salve, salve, gay. É. Que, mano? Tritano, lacei Tritanos. Salve aí. Filho. Vamos lá, galera. Vou tentar ganhar aqui, velho. Não é nada impossível ainda de nós não conseguir ganhar. Ah! Travou. Pram. Vamos proteger aqui, velho. Pelo menos assim, ó. Porque o cara lá não protegeu nada. Fez nada praticamente. Acho que ele nem tá mais no jogo. Ah, vai, tá bom, vai ficar assim mesmo. Vou passar uma espada aqui pra não ficar mais forte, né? Porque senão eu vou morrer. Beleza, vamos lá. Ai, meu Deus, tô gripado. Nós estamos que time mesmo? Ah, nós estamos azul. Eu venho na ponte e perguntando qual é o time que eu sou. Mas legal. Vamos lá. Vamos tentar ir lá na ilha deles de novo, porque ele me matou. Agora eu vou voltar, vou fuzilar ele de kill. De kill, é. Ai, meu Deus do céu, pensava que não tinha mais ponte aqui. Calma, será? Ui! Quase que eu caio, galera. É, manda. Ai. Sai, cara! Ah, mano, não posso ficar vendo os comentários, galera. Manda salve pra Diego. Salve, Diego! Eu não posso ficar vendo os comentários, galera. Ah, agora o bicho não tá mais nem dropando. Ah, velho, eu fui ver os comentários e acabei vacilando. Eu não vi o cara. Acabei morrendo, foi mal. Não deu, velho, não deu. Beleza, vamos lá. Tuts. Nossa, o elétrico não foi nem tuts.
Que doideira, velho, que doideira. Não, vou comprar esse aqui não, mano. Vou comprar uma picareta. Porque eu indo com a picareta, eu posso ter, conseguir quebrar. Depois eu pego... É, vou fazer logo uma espada também. Não tinha mais resposta. Vou descer no clipe pra matar aqueles caras. Tem um cara lá na ilha deles que ele está se escondendo, Zuzu ali. Eu não sei o que ele está fazendo. Vem. Pensa que tá o quê? Pensa que pode chegar assim e me matar e tal, é? Só porque ele tá com o peitoral, é? É? Ai, eu vou morrer de novo. Ai, parei, morri. Mano, isso aqui me atrapalhou, véi. Ah, que raiva, mano. Agora eu tô com raiva, agora eu vou matar aquele cara até no peido. Bora. Agora vai morrer no peido. Bora. Cadê ele? O cara não sai da ilha dele, mano. Que é isso? Caixão, lá no caixão lá. Vamos lá, tô chegando. Bodybuilds. Ai, me deixa em paz, cara. Ai. Cara chato. Tô com o saco desse cara. Ai. Galera, salve aí pra todo mundo que tá na live, viu? Vai deixando o like aí, quem não deixou. Seu canal é fera. Obrigado aí, muito obrigado, Birmo. Muito obrigado. Vocês, e vocês que são inscritos são mais fera ainda, vocês sabem disso, né? Porque, mano, se não fosse com vocês, hoje eu não estaria nesse canto que eu tô hoje. 48 inscritos. Galera, muito obrigado aí. Muito obrigado mesmo. Tá fazendo depois o especial 50 inscritos, beleza? Vamos lá, vamos conseguir chegar nessa live. Nessa live eu quero chegar em 50 inscritos, beleza? Aí amanhã, então depois da manhã, eu trago o especial 50 inscritos, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos lá, compartilha aí a live com os amigos de vocês. Fala aí, divulga. Fala, tá tendo live lá, tá, compartilha aí, mano, pra todos os amigos. Mas, cara, tá... Ih, volte. Vem, cuzão. Vem. Ai, derruba não, cara. Vem. Ai, meu Deus do céu, derruba não, mano, você é chato. Ai, cara chato. Ai, meu Deus do céu, sai daqui. O cara mais chato do mundo, meu Deus do céu. Tô com raiva desse cara, sinceramente, galera. Tô puto com esse cara, tô muito puto com esse cara. Deixa eu ajeitar. Beleza, ajeitei ali o bagulho, tô captador. Que é isso, velho? Que é isso, destrói o computador. Deixa eu bugar, galera, foi mal. Deixa eu ver como é que... Nossa, não tô nem reparando como é que tá a live aqui. Deixa eu ver... 49 inscritos, beleza, boa. 49, sério? Deixa eu ver aqui, galera. 49. Sim, 49 inscritos. Valeu, galera. Valeu aí a vocês, beleza? Vamos lá, continuar compartilhando aí a live. Deixa eu só ver. Cadê minha chinela, vai? Sumiu! Galera, vamos lá, continuar compartilhando aqui a live, beleza? Compartilha aí com os amigos de vocês. 49 inscritos aí. É, sim. Mais um inscrito aí, galera. Nós chegamos no nosso 50 inscritos aí. Qual é, né, na verdade? Qual é o servidor e a versão? A versão que eu tô jogando é a oficial, a 1.0.6 oficial, que lançou agora, há pouco tempo. Ah, esse cara é muito chato. É a que lançou agora há pouco tempo. E o servidor é o servidor de Bad Rose. É fácil, acho que vocês sabem aí o servidor de Bad Rose. Mano, vem pra treta. Ah, velho, tu é muito chato. Tô puto já, não vou mais jogar, não. Cara chato, mano. O cara me matando, não tenho ninguém pra me ajudar. Tô sozinho, solitário. Os pessoal não gostam de mim, não. Me isola. Vamos lá, galera, vamos lá. Eu vou sair do servidor? Não, saio ou não saio? Eu não vou sair, não.
Deixa eu ver aqui se tem algum lobby aqui aberto. Se tiver, nós entra e depois nós sai do servidor. Beleza, tem um VAR. Vamos entrar aqui então. Vamos lá, nós somos time rosa. Pink. Somos pink. Somos pink. Quem é o meu pink aqui? Quem é o pink comigo? Ele ali é pink. Ele aqui também é pink. Não sei mais quem é pink. Esse pink tá todinho ali, ó. Que ele aqui também é pink, ó. Tá aqui, os pink estão aqui, os pink estão vivos, pelo menos. Porque aquele meu cara lá do meu time tava morto. Ai, meu Deus, sai daí, jumento, sai! Ah, vamos lá pra partida. Vamos tentar ganhar. Vamos ganhar agora, galera. Vamos ganhar. Vamos ganhar porque aquela partida eu vacilei muito. Sai daqui, cara. Sai daqui. Me enche o saco, não. Sai daqui. Beleza, isso aqui é meu. Isso aqui é meu. Muito mais. Quero mais. Sai fora, mano. Sai. Beleza. Nossa, peguei só 9. O cara fica enchendo o saco. Sai daqui, velho. Isso é meu. Beleza, vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos lá. Galera, o servidor, galera. Eu vou estar falando pra vocês. Anota aí. Entra aí agora e anota, beleza? Vou dar um TP pra vocês entrar. Vocês entrem e anota. Beleza, 20. Vamos lá comprar aqui as coisas aqui. Pronto, galera, já entrou aí. O servidor, galera, é BW. BW.lbsg.net. Fácil, galera, o servidor é fácil. Quem quiser tá entrando aí pra jogar agora comigo, é só entrar aí. Vamos lá. Beleza. E galera, se vocês entrarem, minha skin ela foi modificada. Ela agora é vermelha. Ela é daquele mesmo modelo, mas só que é vermelha, beleza? Então, pra vocês não pensarem que eu não tô com essa skin aí, pra vocês ficarem sabendo, beleza? Tem uma pessoa assistindo, mas beleza. Quem é que tá assistindo? Manda um salve. Manda um oi. Quem tá assistindo aí, manda um oi. Ai, meu Deus do céu, que gripe chata. Andarã. Live travou. A live travou. Ah, velho. Beleza. Opa. Vamos lá, direção ao meio. Tem umas pontes já aqui, galera. Que eu já tô vendo. Boa, tem uma ponte já aqui, ó. As pessoas já fizeram ponte pro meio. Tava vendo ali o cara voltando pra ilha dele e tal. Tá os brother. Ah, legal. Tá aqui, boa. Vamos lá, tá de com esse cara aqui. Ui. Ai, meu Deus do céu. Oba, tem uma pessoa na live, boa. Oi. Ah! Sai. Sai! Ah, velho, que raiva, galera. Não consegui destruir. Eu tava com medo nenhum pra bater no cara, né? Minha picanha ainda é uma bosta. Não consegui destruir. Oi, aí, salve aí. Tá bem, tá na live. Tá só tu na live. Deixa eu apertar aqui, galera, que tá apagando aqui, velho. Live tá rodando direito, como é que tá? Comenta aí como é que tá as coisas aí. Meu Deus do céu, cara, pensei que o cara era do outro time. Comenta aí como é que tá as coisas, se o áudio tá bom, se tá tudo bem aí na live. Ui. Fala, meu Deus. O que é que esse cara tem nesse stickzinho dele, hein? Vem, cuzão. Vem com tudo. As ideias. Matou o cara ali, velho. Peguei. Meu Deus, que tosse chata. Ai. David. Tá ótimo. Beleza, valeu. Tamo junto. Deixa
Deixa eu desligar aqui o chat, velho, porque esse chat aqui é besta. Fica me atrapalhando. Eu tô olhando ali pro chat ali no computador, beleza, galera? Vamos ver. Computador não, é pro notebook. Notebook. Beleza. Pois já que a. Tá tocando a música? Se não tô me engano. Opa! Que foi? Não pode mais entrar no Village também não? Qual foi agora? Mano. É, legal. Porque tudo aqui não tá parecendo mais bosta nenhuma aqui. Legal. Lindo. Amo ficar assim. Tchau, muito cruel. Mano, esse servidor de Bad Wars, galera, quando ele não atualizar, ele vai ficar assim, uma bosta pra jogar. Não vai dar pra jogar. Sinceramente, não dá pra jogar. Ai, minhas costas estão doendo. Não vai dar pra jogar, galera. Não vai dar pra jogar porque ele fica bugando, galera. Até sumiu todo meu inventário aqui embaixo. Meu slot não tá mais aparecendo. Não tem como jogar assim. Não tem. Fala, meu Deus do céu. Desculpa aí, galera. Desculpa. Porque eu tô muito mal, velho. Mas não tem, galera. Tá tudo bugado aqui, velho. E quando eles não atualizar esse servidor pra ele ficar melhor, velho, ele vai continuar assim. Beleza, vamos ver aqui a imagem aqui que o cara manda pra mim. What the fuck? O que é isso? Que... isso não faz com a minha skin. Vou falar aqui pra ele. Cara, espera aí, cara, desculpa ter deixado o boneco preto, o rosto rosa, azul. Isso é minha skin. Opa. Deixa eu ver aqui, vai pra escola hoje? Fala, viado. Sim, vou pra escola. Que é meu amigo, galera. E aqui é o Matheus. É o meu timezinho, o meu tudo. É fazinho, vocês podem ver. Esse servidor, eu vou sair, vou entrar. Fala, meu Deus do céu, botei conquista, velho. Não quero conquista, não, mano. Beleza, tem uma pessoa assistindo. Salve aí. Bora sair hoje, mano. Ela tá me chamando pra sair, eu vou pra escola. Vou pra escola. Tô doente. Pronto. Aí ao vivo. Vocês me assistindo, eu conversando no Facebook. Eu tava pensando no meu primo. Me confundi. KKKK. Ele confundiu a minha skin, mano. Também tô doente. Somos dois. Beleza, vamos lá jogar, galera. Vamos lá, velho. Não vou ficar conversando com esse cara aqui, não, né? Porque a live que eu fui do seu pai pra jogar, mano. O que é que eu tô falando, velho? Vou botar aqui, ó. Galera, anota aí o servidor. Quem que tá jogando comigo agora, anota aí o servidor. Mano, esses caras são muito chatos. Pelo menos o Matheus, pelo menos o menino que é. Beleza. Ele aqui eu tenho que deixar porque depois eu vejo. Depois ele vai mandar aí. Pois é, galera. Anota aí agora. Anota aí rápido, beleza, ó. Vou estar anotando aí, quem quiser estar entrando comigo agora, anota agora. Que agora que é a hora, agora que é o momento de vocês anotar. Vamos lá. Bota SUS. SUS, né? Na verdade, SUS, né? SW, deixa eu ver. SW26. SW26.lbsg.net. Aí é o servidor de Skyros, beleza, galera? Opa, Skyros, beleza. Galera, adiciona aí agora, rápido, quem quiser tá jogando comigo, adiciona, beleza? Vamos lá.
Vamos lá. Vou entrar aqui no servidor, galera. Ai, minhas costas estão doendo, véi. Vamos lá, galera. Vamos lá, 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 vamos lá. Vamos entrar aqui, galera, na partida. Vou fazer agora. Porra, velho, eu tô só mandando errado, mano. Você tá na live. Manda um salve. Beleza, vamos lá. Vamos entrar aqui na partida agora. Beleza, já. Opa, já vamos começar, velho. Freneticamente aqui, velho. Muito louco, louco, louco da vida, velho. Que é isso, mano? Que bagulho doido. Galera. 49 ainda inscritos, galera. Vamos lá, compartilhar a live. Deixa eu ver nome. Nome do server. Skyros. Nome do servidor é Skyros, beleza? Nome do server, beleza. Quê? Ele nem sabia que ele tava na live, galera. Ele não sabia que ele tá na live. Eu acho que ele não tá. Com certeza. Não, com certeza ele tá, mas eu acho que ele não viu a live na hora que saiu. Ele deve estar fazendo alguma coisa. Ele não sabia, galera. Beleza, vamos lá focar aqui na partida, né, velho? Senão nós vamos morrer. Beleza. Nós não pegamos nenhuma espada, velho. Sério isso? Vamos com o stick mesmo, então. Freneticamente. Frenético. Beleza, botar aqui. Vamos fazer a ponte pro meio, né, velho? Peguei pouco bloco, mano. Tô aqui. E aí? E aí, Matheus, beleza? Deixa o like aí na live. Tô lá. Tô aqui, tô lá. Nossa, tá nos dois cantos, né? Na verdade, Matheus. Beleza. Faz tempo que nós estamos conversando e tu tá na live, Matheus. Acabou meus blocos, e agora como é que eu vou pro meio? Meu Deus, velho, que é isso? Veio com pouco bloco. Ai, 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 calma, passei. Beleza, vamos lá. Vamos lá, meu Deus do céu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza, beleza. Ele manda beleza nos dois cantos. Até aqui tem mais bloco de vida. Beleza, Matheus. Tô vendo aqui teus comentários. Ai! Teta, tudo. Sou muito burro, burro. Ressuscitei. Tive uma nova chance pra viver de novo. Vamos lá. Deus me deu uma segunda chance. Que é isso? Por que que eu nasci de novo, velho? Ai, meu Deus do céu. Deus do Minecraft me deu a segunda chance. Ai, ai. Vamos lá, galera, vamos lá. Calma. Ai, ai. E aí, Matheus, já fez? Tá na live ainda? Já fez o... Eu tô muito desorientado aqui, O que tu ia fazer pra mim, Matheus? Tu fez? Que eu tô gripado. Ah, Matheus, compartilhei a live, mano, pra nós poder chegar nos 50 inscritos, velho, agora chegar nos 50 inscritos. Porque é isso, a minha live travou aqui, ó, pra sempre, aqui, nunca mais sai do canto. Só os comentários mesmo que estão rodando, mas a live não sai mais do canto. Foi que o Matheus mandou um beleza, joinha.
Zoinha. Beleza, a live travou, ia ficar travada aí mesmo. Tô vendo só os comentários. Beleza, 6 likes na live, estamos com 49 inscritos ainda. Vamos lá, galera, tentar. Chega, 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 chega. Ai, calma. Tô fazendo. Beleza, Matheus. Beleza, beleza. Pegar bloco aqui pra não poder ir pras outras ilhas. Oba, beleza, machado. Agora sim, agora nós estamos forte. Cadê os caras, velho? Não tem ninguém não jogando, né? Só tá só eu no mundo. Fala, meu Deus, que é isso? Tem uma explosão ali na rua. Eu acho que é um carro que explodiu, capotou e... Falando merda, né? Ai, meu Deus do céu, calma. Calma, delícia. Ah, bota o bloco, velho. Vamos lá, vamos lá. Tomar as coisas desse cara aqui, pelo menos, né? Porque pelo jeito ali não tem ninguém ali, não. Velho, será que os blocos não vão dar, galera? Eu caí! Ai, não. Eu só ganho assim, se for os pessoal se matando. Porque se não for, eu não consigo ganhar, porque eu sou burro, sou ruim. Vou até chorar aqui, mano. Meu Deus, vamos lá. Um monte de pessoal assistindo, beleza. Vamos chegar nos 50 inscritos, galera, nessa live. Ai, meu céu, voei muito. Voei muito. Que é isso, velho? Que diabo é isso aqui? Ah, eu entrei como espectador, velho. Vou sair. Ai, meu Deus do céu, eu tô chorando. Consegui ganhar a partida. Ah! Ai, meu céu, eu caí aqui, velho. Que triste. Vamos lá, vamos entrar aqui. Eu quero ganhar. Ai, minhas costas tá doendo. Aí eu odeio esse mapa. Olha, tem um cara ali, ó. Deixa eu ver. Tem uma ilha ali, mas eu não tô vendo ninguém ali. Tem um cara ali, ó. 50 inscritos. Não, não tem 50 inscritos ainda não, Matheus. Tem só 49 ainda. Não estamos nos 50. Pelo menos não carregou pra mim ainda. Não sei. Vamos ver. Opa, começou aqui. Vamos lá. Conseguimos chegar, galera, 50 inscritos? Comenta aí se nós conseguimos chegar mesmo, 50 inscritos, que eu não tô vendo aqui, não tá carregando pra mim. Comenta aí, galera, se nós conseguimos chegar, galera. 6 likes, beleza. Tá 49 pra mim ainda, não tá aparecendo 50, velho. Ah, velho, será que nós conseguimos, galera? Ai, meu Deus, tô bem gripado, velho. É ruim que o arco aqui não funciona. Beleza, Matheus viu uma foto aqui, deixa eu ver. Conseguimos, galera, conseguimos chegar a 50 inscritos, mano. Que foda, galera, conseguimos, galera. Yes, conseguimos, mano. Que felicidade. Ai, meu Deus, chora. É 50 inscritos, galera, é pouco, mas, mano... É a felicidade demais pra mim, galera, sinceramente. Muito obrigado aí, galera, a vocês. Muito obrigado a todos, velho. Agora carregou aqui pra mim, 50 inscritos, velho. Que top, galera, sinceramente. Tô chorando aqui, ai, meu Deus do céu, que vergonha. Valeu, galera, muito obrigado, mano. Muito obrigado. Ah, velho, agora eu não consigo mais jogar, pronto. Meu Deus, velho, 50 inscritos, tá chorando por quê, abestado? É, não, galera, muita emoção, vai, 50 inscritos, mano. Ai, meu Deus do céu. Consegui, finalmente, consegui chegar a 50. Vamos lá, continuar o vídeo, menino, porque a gente tá começando agora. Mentira, galera, tá bem perto de acabar já a live. Vamos lá, vamos tentar aqui. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu, que emoção. Vamos tentar pegar aquele cara ali. Ele parece ser só ele ali no meio, não sei. Calma, bota a madeira aqui mesmo. Ele me viu agora. Ele tá meio que bugado ali, ó. Ih, não consegue jogar.
Quem é a segunda chance de novo? Vivi, tá vivo! Maria! Eu tô muito puto. Morri, mano. Mano, eu morri, que tá bosta, velho. Tô muito ruim, mano. Que é isso? É porque eu tô emocionado aqui, ó. Meu Deus, véi. Seguimos, galera. Chegar a 50 inscritos. Pô. Ih, não tem escrito. Ai, meu Deus. Sara. Ah, entra na partida, droga. Meu Deus, tô muito feliz, galera. Tô muito feliz. 50 inscritos, mano. É foda, né, véi? É foda. Emocionante. Vamos jogar Skaos. Quê? Vamos jogar o quê? Jogar Skaos. Eu acho que é Skaos que eles quis botar. Bora, já tô no servidor, tô só esperando. Quem quiser entrar no servidor aí, eu já divulguei o servidor. Quem quiser entrar pra jogar comigo é só entrar aí. Terminou, Matheus, de fazer coisa lá que tu falou que ia fazer, que eu não me lembro o nome. Sei que é uma coisa aí. É uma coisinha que tu falou que ia fazer pra mim, minha... Meu Deus. Ai, meu Deus, galera. Pera aí, galera, pera aí. Um momento. Você ia até nessa live, galera, ó. Vamos lá, Brasília dos caras, mano. Vamos tentar nesse cara aqui. Ai, calma. Será que tem outra ilha ali, velho? Com certeza tem, né? Eu acho que esse Kairos aqui dá uma segunda chance pra gente, ou então é só pra mim mesmo, porque eu sou... Esse Kairos é meu fã. Só pode. Teve treta já aqui, né? Então vamos lá tratar com aquele cara ali. Não vou cair! Beleza, vamos lá. O cara tá se escondendo, né? Esconda não, meu filho, esconda não, que já vi. Ai, vou morrer. Sai. Vou morrer, cara. Me deixa em paz. Ai, morri, galera. Morri. Primeira vez que eu morri pra pessoa. Não morri pelo Void. Graças a Deus. Ai, meu Deus, galera. Vamos lá. Galera. Eu vou estar terminando essa live por aqui, galera, porque a live já tá, eu acho que até bem grande, não sei, na verdade, né? Não sei quantos minutos a live já tá aí, mas eu vou terminar essa live por aqui, que como vocês viram aqui, né, ó, tem que resolver umas coisas ali. Então eu vou ter que terminar essa live por aqui, beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado da live, se vocês gostaram, eu obrigado. Ah, não, mano, não. Antes de tá terminando, velho, eu quero ver uma coisa, velho. Até sair aqui, mano. Antes de tá terminando. Pois é, galera, eu quero estar agradecendo a vocês aí, beleza? Por estar me ajudando a chegar aos 50 inscritos. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Graças a Deus conseguimos chegar aos nossos 50 inscritos. Graças a Deus. Não. Eu tô vendo, Matheus. Eu tô vendo você comentando ali, meu filho. Tô vendo. Deixa eu sair aqui, mano. Deixa eu ver aqui. Matheus comentou.
Beleza. Vamos. O que é que nós ia fazer se nós ia entrar aqui nas configurações? Beleza. Vamos lá. Não. Tô vendo ali, Matheus. Mas vou ter que terminar por agora, Matheus. Tenho que resolver umas coisas. Outro dia vai ter outra live. Prometo a vocês. Bora ver aqui, né? Ai, meu Deus do céu, que emoção, eu vou chorar. Ai, calma, véi. Ai, calma, véi, calma. Meu Deus do céu, véi. Que emoção, conseguimos chegar nas 50. Graças a Deus. Berline 772. Vamos ver. 49 ainda, não tá 50, não tá 50, tá 49 ainda, galera. Não tá 50 inscritos ainda, compartilha aí, vai. Não tá 50, mano. Tá 49. Vê. Cara, divulga meu canal. Ah, galera, outra coisa é. Sei que eu tava me esquecendo, eu sei que eu tava tentando me lembrar, na verdade. Ó, galera. Se inscreve no canal do meu amigo aqui, beleza? No canal do Matheus, esse que tá conversando agora, esse carinha aqui, ó, que botou não pra mim não terminar, né? Mas eu vou ter que terminar. Pois é, galera, se inscreve aí no canal dele, ó. Tá mostrando aqui o canal dele pra vocês agora. Cadê? Aqui, ó, galera. Se inscreve aí no canal dele, beleza? Ó, ele faz intros, faz muitas coisas aí, beleza? Se inscreve aí no canal dele. Não se esquece, galera. Se inscreve aí. A live aqui travou, velho. Pois é, galera, se inscreve aí no canal dele, beleza? Pra tá ajudando ele aí. Ele tem 8 inscritos já. Tem. Quando eu tinha 8 inscritos, eu já achava muito pra mim, né? Agora eu tenho 50, por isso que eu tô bem feliz. 50 não, 49, né? Mas vamos conseguir chegar nos 50, se Deus quiser. Pois é, galera, se inscreve aí no canal dele, beleza? Pra tá ajudando ele aí. Ele é meu parceirão aí, meu amigo, me ajuda em muitas coisas. Já me ajuda, fez todas as intros. Não, duas intros já fez pra mim, a outra foi eu que fiz, mas. Como eu, não ficou boa, eu assumo, não ficou boa. Eu também não acho que ficou boa. Então, galera, é isso aí. Tô comentando ali. De nada. Escrevi. O cara Thiago, eu acho que é. Não sei como é. É, Thiago, eu acho. Se inscreveu no canal do Matheus. Acabou de escrever, ele falou. Escreve-se no meu. Sim, ele tá falando pra me inscrever no dele. Beleza. Escreve aí no canal. Meu Deus, cara. Tô. Tô meio entupido aqui. Entupido não, tô meio gripado. Pois é, galera. Escreve aí no canal do Matheus, beleza? Deixa o like aí também na live. Deixa o like na live. Compartilha aí pros seus amigos pra eles se inscreverem no canal. Pra nós conseguir chegar aos 50 inscritos, beleza? Galera. Eu quero estar agradecendo a vocês bastante. Depois eu vou estar postando aí um vídeo a vocês agradecendo por esse 50 inscritos. Nós não fizemos ainda, não batemos 50 inscritos ainda, mas vamos conseguir chegar lá, se Deus quiser. Daqui pra amanhã, daqui pro final desse mês, nós conseguimos chegar nos 50 inscritos, galera. Tenho certeza. Vocês vão muito fé, nós vamos conseguir chegar lá, beleza? Então, se inscreve aí no canal do Matheus, mais uma vez, eu tava falando sempre. Se inscreve aí no canal dele, mano, porque ele me ajuda muito, galera. Ele faz minhas intro, tá fazendo aí um bagulho aí que eu me esqueci como é o nome, tá ligado? Tô brincando, galera. Ele tá fazendo aí uma coisa aí pra mim que eu não sei como é o nome, esqueci, mano. Quê? Ah, sim, carta. Ele tá fazendo aí uma coisa pra mim aí, o carta, e ele vai mandar pra minha mãe, que ele acabou de falar aqui. Pois é, galera, se inscreve aí no canal dele, beleza? Se inscreve aí no meu canal também, se não for inscrito, se inscreve aí embaixo aqui, ó. E leia aqui a descrição também, galera. Vai ter meu Twitter, vai ter meu Facebook. Quem quiser me conhecer melhor, passa lá, ó. E deixa o like. Se inscreve. Me segue lá. E pode falar lá comigo, ó, no Facebook, que eu vou estar falando lá também, beleza? Então, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado da live, beleza? Se vocês gostaram, galera, ó, like. É, galera, deixa muito like. Meu Deus, sai daqui, que coisa. Pois é, galera. Se você tiver gostado, deixa o like aí. Tem 3 pessoas assistindo. Quem é que tá assistindo? Quem é a terceira pessoa que entrou agora? Deixa um oi, manda um oi aí. Saiu. Na hora que eu mando, sai.
Legal. Pois é, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like na live e compartilha. E quem não é inscrito, se inscreve aí no canal, beleza? Lê a descrição aí embaixo, vai ter meu Twitter, meu Facebook. Se inscreve no canal do Matheus, beleza? Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Vai ter outra live outro dia, beleza, galera? Então, falou, fui e tchau.